Gente, que linda. Vamos nessa, gente. Acompanha aqui. E falta mais meia hora, hein? Horinha. Ai, ai, ai. Vai, Muspé. Fala aí. Fala aí. Tá com, tá com calor? Meu irmão, vou te contar, tá bravo. Ai, pra quem não tá preparado físico, melhor não subir, não. Tem que descansar em casa. Domingo, relaxa, vai na praia, cara. O domingo desse. Pega água de coco. Agora a gente tá muito feliz aqui. Acho que faz meia hora subindo. Pessoal, estamos aqui subindo. Opa! Então, beleza, agora, certo? Estamos subindo uma trilha aqui. E Luciano aqui na frente. Fala aí, caraco! Bora! Beleza, mano? Gente, é muito legal. Só um conselho eu vou dar para vocês, pessoal. Quando você vai fazer uma trilha, tenta ter um sapato especial para trilha, entendeu? Não vai de tênis, não. Tipo eu, ó, um tênis vermelho. Gente, o que acontece? Eu preciso começar a deslizar, entendeu? Porque tá, ó, olha aqui. Tá vendo aí como tá? Tá vendo aí? Então você desliza muito fácil, tá? Olha aqui a cidade. Olha aí, cara, pessoal, que coisa linda aqui. Entendeu? E nós vamos subir mais ainda. Entendeu? Então, sempre tem que subir com tênis, sapato especial, tá bom? Tipo, um pouquinho melhor que o tênis normal, entendeu? Pra você não cair e não deslizar, só isso, de verdade, falando pra você. Verdade. Pessoal, que vista incrível. Olha aí, estamos bem no alto. Tá muito calor, mas tá muito gostoso, cara. Vamos nessa. E aí, pessoal? Que coisa linda. Fala aí. Estamos aí, gente. Cadê você, restaurante francês? E lá, te esperei. Olha aí, pessoal, veja, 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 veja. Veja, veja aí que coisa linda. Ó, do nada aparece tudo isso, gente. Ó, incrível. Estamos trocando a energia aqui. Energia maravilhosa, positiva, cara. É, falando com a natureza, encontro com Deus. Se você consegue fazer isso, faça, cara. Faça essa trilha, você vai adorar, tá bom? Olha que coisa linda! Fala com o papai, meu filho! Fala com o papai! E que foi? Quer comer? Cara, alguém tem uma coisa pra comer? Quer comer? Tá com fome? Tá com fome, meu lindo? Ai, meu amor! Ó, gente, olha que coisa linda! Olha aqui, olha aí, olha aí! Incrível, gente! Quilômetro aqui? Quilômetro? Não sei. Isso aqui é a maior fazenda da casa do Guilherme, oh. Uma daquelas ali. Olha que legal, gente. Aquela ali no meio do mato ali. Então, pessoal, chegamos agora aqui, Morro Dois Irmãos. Foi? Aqui um irmão. Chegando, aqui tá chegando. Um irmão. Sim. É muito legal, bem bonito, olha. Cara, incrível. Chegamos agora na primeira pedra. Olha aí. Uma vista incrível demais. Estamos bem alto.
não sei quantos metros. Quantos metros estamos aí? Sabe, irmão? Olha aí. Caramba. O que vai fazer? Ele tá fazendo cocô. Tá fazendo tá cocô. Tá mexendo aqui assim, ó. Felipe tá com medo? Caramba, tá muito não. grande, velho. Não, não. Não. Caramba, tá muito grande. Tá grande, velho. Vou soprar, vou soprar. Deixa eu ver. Vai, ela sopra. Vamos parar de andar. Vai, Jorge! Dança aí, Gaidá! Dança aí, Gaidá! Vai! Dança aí! Valeu, mulher! Fiet la lo, fiet la lo, kon manje timou. Si wale la manje outou. Manje outou. Como ki e? Zuit, kolobit, zuit. Olha onde está. Quer dançar? Ó, ela veio de Curitiba, ó, virou uma tomate aqui, cara. Tomou sol do Rio de Janeiro, virou uma tomate, ó. As tomate linda. Ah, olha ela, tomate linda. Cereja virou. Então, gente, quando você vem de uma cidade frio pro Rio... Pra tomar o sol, passa protetor solar, senão vai se queimar, ó. Sozinho. Veja só, você é a única que não me dá valor.
só vai... Vê aquilo ali, gente. Ai, tem pavos. O quê? Sai, esse negócio de descer. Hey, dude. You're in front of my video. You're on my way, get out. Agora. Segunda. Valeu a pena. Subida. Valeu aqui. A pena. Beijo da Dângela. Casar um ótimo cantor. Não, não, não. Fiet la lo, fiet la lo con manje timoun. Si wale la manje outou. Manje outou. Comment qui est? Zuit kolobit, zuit kolobit. O signor manje kowoso. Zuit kolobit, zuit kolobit. Oh, Kaisa, tá indo onde? Meu amor, você não vem com tênis velho. Ô, Faruki, você não poderia estar no hospital, não? Não, tô agora aqui. Bora, meu povo. Vai parar. Olha onde está. Bota na piruca. Quer dançar? Quer dançar? Ô caraca, vai te ensinar. Não vai ensinar nada, gente. Hoje. Hoje é dia de ficar com. E aí, pessoal? Vamos aqui subir? Opa! Então, beleza, agora, certo? Estamos subindo uma trilha aqui. Olha, o Kaysan não fez o que ele queria fazer e que a gente fez no ensaio que ele falava: bota a bunda pra mexer. Ensolarado. E eu vou na praia, muito feliz aqui no Rio.
Ela veio de Curitiba. Ó, virou uma tomate aqui, cara. Tomou sol do Rio de Janeiro, virou uma tomate, ó. Mas tomate linda. Ah, olha ela, cereja virou. Então, gente, quando você vem de uma cidade frio pro Rio, pra tomar o sol, passa protetor solar, senão vai se queimar, ó. Dia no vida. Então, bora! Que honra, hein? Que honra estar aqui, meu irmão. Obrigado, viu? Gente, vai ser da forma como foi nos intervalos da gravação. Fuck.
Valeu.